Meu nome é Victor, eu sou natural de Salvador, Bahia, e estudei na Unicamp em Campinas. Eu estou aqui pelo programa do Ciências Sem Fronteiras, que está pagando minha bolsa para doutorado pleno. O processo começou com a minha aplicação para a universidade aqui da Dinamarca. Daí eu fui aceito, fiz uma entrevista, fui aceito. E depois disso, com a carta de aceite da universidade, eu apliquei para a bolsa do Ciências Sem Fronteiras e também fui aceito, fui concedido. Eu não escolhi especificamente DTU. No começo, quando eu planejava fazer esse doutorado, eu estava pesquisando áreas de oportunidades de pesquisa e de doutorado na minha área. E procurando na internet, eu encontrei essa oportunidade na Dinamarca. E eu não tinha nenhuma restrição quanto a onde ir, a que país ou que universidade, então pensei, por que não? Então, foi como eu acabei aparecendo aqui na Dinamarca, na DTU. Estou trabalhando numa área de estudo que se chama redes definidas por software, especificamente redes ópticas, e a ideia é usar os princípios de redes definidas por software, que consiste em usar software para programar e gerenciar redes, de maneira a torná-las mais flexíveis, mais ágeis, mais fácil de se gerenciar. E isso aplicado no ramo de redes ópticas, que é uma das áreas muito forte aqui de estudo aqui na Dinamarca. Eu tenho acesso aqui a laboratórios para experimentos com redes ópticas, e eu tenho também computadores de alta performance, onde eu posso rodar simulações e emulações. A dificuldade de adaptação aqui na Dinamarca, talvez o clima. Eu que sou de Salvador, que é verão o ano todo praticamente. Chego aqui na Dinamarca, é um frio, uma neve bem pesada, mas é tranquilo, nada muito difícil de se adaptar. As pessoas, os dinamarqueses são talvez um pouco fechados, não tão sociáveis, mas isso também não é uma dificuldade tão grande. Aqui na universidade é um ambiente muito bom, tem muitos estrangeiros, muitos estudantes de outros países. E é muito fácil de interagir com eles e de fazer amizades, então acabou não sendo tão difícil assim. E facilidade de se adaptar, eu diria. Na Dinamarca tudo funciona muito bem. Transporte, tudo que você precisa está disponível para você, então você se sente muito seguro, muito tranquilo, então foi bem fácil nesse sentido. A curto prazo eu espero concluir o meu doutorado aqui, do jeito que tem sido até agora, tranquilo, com suporte aqui dos meus colegas, do meu supervisor. Continuar construindo aqui minha rede de amigos, de colegas, influências. E no longo prazo, eu imagino poder contar com a possibilidade de trabalhar aqui na Europa. Talvez até mesmo na Dinamarca novamente, talvez criar o meu próprio negócio ou trabalhar numa grande empresa. A vida aqui é muito tranquila, o ambiente de trabalho é muito bom. Como eu falei, existem muitos estudantes estrangeiros aqui, então a gente acaba interagindo bastante com pessoas de outras culturas, outras mentalidades, e isso é muito legal. O ambiente é bem saudável. Todo mundo trabalha na hora que tem que trabalhar, mas todo mundo se diverte também quando o horário de trabalho acaba. Então, isso é algo muito bom que eu valorizo muito aqui na Dinamarca. Morar na Dinamarca é muito interessante porque primeiro, você tem uma facilidade muito grande de se mover, o transporte aqui funciona muito bem. É bem tranquilo, é bem seguro, você se sente seguro de sair à noite, mesmo sozinho. Você vê que nada de mal acontece com ninguém, é super tranquilo. A cidade de Copenhague é bastante vibrante, tem bastante coisa para fazer, muitos bares, restaurantes e coisas legais para ver e fazer. Durante os fins de semana e tempo livre que tenho, procuro ir aos bares com os colegas, ou restaurante, ou cinema. Coisa para fazer não falta e é sempre
tudo muito seguro, muito tranquilo e fácil de conseguir. Estou muito satisfeito com a minha escolha, sim, e recomendaria para quem nunca esteja pensando, hesitando sobre a possibilidade.